250 mil pessoas nascem diariamente no mundo. A população do planeta Terra hoje é de 7,7 bilhões. Em 2050, a população mundial deverá atingir 9,7 bilhões. O mundo precisará produzir mais 70% de alimento do que hoje para alimentar todas essas pessoas. Esse é o desafio. O Brasil é o país que mais evoluiu em ciência e tecnologia na agricultura tropical, resultando em um grande aumento da produção de alimentos, tendo ainda um elevado potencial de expansão sem comprometer sua grande riqueza natural. Só a agricultura tropical poderá aumentar a oferta de alimentos em um planeta faminto com quase 10 bilhões de habitantes. Por isso, a parceria da Pearson e Campo é uma grande oportunidade de investimento que venha a apoiar a segurança alimentar futura do mundo. Na década de 60, a savana tropical brasileira não tinha uso econômico. Era um dos biomas mais degradados do planeta e com poucas tecnologias desenvolvidas para suas condições ambientais. Em 1973, o Brasil importava 30% do alimento aqui consumido. O país tropical usava tecnologia agrícola para zonas temperadas. A baixa produtividade e alimentos importados a altos preços comprometiam a qualidade de vida.